Eu enjoava, isso não é minha mãe. Nem tem vinho, tem algo. Ah, o que está aqui no chão? É que está no chão, a força não ia tomar. Ah, vão, e minha. É isto. E diz que é uma fraqueza. Mas a gente também está a ficar fraco. Ali não. Anos melhores, anos piores. Está-se um homem francão. Epá, isto é uma desgraça. Além disso, é que vou tossar o rosto como tu. O rosto é que comer conta do mui ou foi o tam? O tam de conta do mui e o rosto comer mais é muito que eu escolho para ali. Teve com uma parte que nem sequer apanhei. Não tinha nada. Se eu tenho que tratar a Deus. A tratar a Deus, como são duas despesas. Eu como o mui e como o venão e é sempre a mesma coisa. Nós comemos o mui e o senhor come o soco. É. Aconteceu? Quando como num outro Serra de Catequá, aconteceu? Os Catequá moem os socos e os pulmões. Mas eu estou fiz pulmões como o resto. Sabe o que fiz? Não. Se vocês andam com o molho, como os socos, agora se quiser. Epá, nunca se gostou. Epá, o meu pau, diz para vós. Ali pensa que ele se melhora a voz. Isso é os cordões. Estão engordados o mundo? Como? Epa, aqui é uma desgraça. Aqui mesmo lá, de rapaz, é para tudo. E isto aqui para cima, tá? Só quem te contiva muito para cair. Não tem mais ninguém. E é muito antigo. É? Muito bravo. É melhor em branco. Agora este ano, ainda deixar isto para saber, ainda será uma saúde. Mas é para ter a semente. É para ter a semente, que é para ter sempre muito para cada que se assemelhar para os meus rios. Se eu tenho ali uma na sua vermelha, não é? Tem ali uma vermelha e a Natal, mas isto já tem pouco. E até para aí, mais alguma, não sei. Estão a ver, mamãe. Para que essa pequena? Isto é pequeno, o seu pai. Isto é pequeno, é que é para fazer. Que vai amarrar o mundo. Vai amarrar o mundo. Isto é a moda antiga. O mundo, a voz, tudo a moda antiga. O meu trabalho é tudo a moda antiga. O senhor nunca quis mudar. Não. Foi sempre nessa. Sempre nisto. Não tive lá já comigo, senão bons e vacas. Aí nada. E lavar terra, se faz trigo, se faz bar, é o que apanhava. E agora é só o mundo. Agora já mudou. Ai, também carreguei muito azul. Também carreguei uvas e curta. Olha. E com trânsito. E com trânsito foi bem no chão. Agora, já bastava, tinha então as vacas principais. Já na carreira. É. Aqui dá uma chatice da manhã. Depois não é só uma, se tem outras. Pois, vinha-se para casa, é da meia-noite por dia. Opa, que é. Epa, mas é que era vir mar. Mas é que tinha que se lavar a ver. Deixava-se mais águas atrás com o que se vinha em magro. Agora não há uvas. Oh, cá há uvas, cá não. Epa, é mesmo isto, é uma desgraça. Isso que é para comer, rapaz. Mas para o quê? É isso que é para começar. Porquê que não há uvas agora, não é? É, não sei dizer. É o tanto ou é... Isto é o tanto
mudou. Eu acho que é do tanto. É, isto é o tempo do ano. A colinha do ano à frente. Pode que isto venha a consertar. Eu acho que o tempo está à frente, não é? Ah, muito frente o quê? Olha, e vou-te contar mais uma pistola da indústria de ninguém. Quando a gente trabalhava, ceifava e jogava tudo de banheiro, mas a gente também era assim. E vinha aquelas, porque às vezes, depois de não fizer estar na ilha, vinha aquelas pancadas de roupa e a gente ficava assim, sem olhar para aquilo. Dali a instante, começava-se a mexer na novidade, estava já tudo junto. E agora? Agora na chuva, é? Não, é na chuva. É umas ervolhas e só atrapalho. O que é chuva que tem? Essas terras estão secas. Terras e posta tudo seco. É umas ervolhadas. Esta noite, este vento que fez secou, está tudo seco da mesma maneira. É para eu sair daqui. Era uma hora da noite. Aqui desta conversa. Oh, o senhor fez fora uma nova antiga. Foi que tivesse filhado meu. Sozinho? Sozinho, graças a Deus. Fui-me daqui. Quando eu acordei, olhei para a janela e já estava bem assim. E disse, olha, já me amarrei fogo. Já está ali porque começou a levar. Já barrei os, não está bem arranjado, mas já se arranjar a cama até os tem que for. E agora vai chamar cá mesmo. Assim? Depois mudar na rua. Ah? Depois mudar o mundo na rua. Não, o rosto com tudo. Os tristes moços, isto está a Deus. Oh, está a Deus. E eu busco que vou ter uma coisa mais, não é? Já tenho éclos. Mas diz que tem moçados assim, pai, também aquela coisa dos coelhos assim, senhor. Olha, vou ter algum. Eu também de coelho nenhum. Agora daqueles também. Assim que eu vejo que eles vão olhar para trás, e vim para outra vez. O senhor tem moços. Ei, pai, não há ninguém que tem mais. Mas já estava uma filha tão. É tão uma desgraça. Que eu corro, pus o corpo mesmo para as paredes. E eu vi assim, e quando eu ia ficar, não andando nunca. É para que eu não gosto de ouvir a voz. Então gosto de Deus. Isto é tão assim. É, pá. Quando eu andava mais bem para a relação, que é uma coisa que um homem me desfogou na esquerda. A gente ia para aí apanhar, chocar melhores. A gente temos os bolsos. Eu vou ver para ficar a amarrar e eu vinha trazer os meus a casa. Meu pai estava pouco. Não, assim, não era só um. Minha mãe veio com os clavos. Estamos a carregar o carrete de Deus. Olha, que aqui é uma coisa quente, sabe? E agora vou rodar os meus melhores que eu ia dar meu pai para carregar o corpo. E sai um cabruto, mas foi daquele logo. E agora estou bem, vai? Estou com milhões de pãozinho. Não te vai dizer assim. Oi! Não vem esse diop dos meus. Ele disse, ela está muito dos meus. Está a doida para estar para cima para o corpo para ir para casa. Vamos ver. Mas se isto, vê se isto, Jesus. E para fora, vê se esse diop vem para ter muito lugar. Pai, tinha medo de estar sempre. Tinha mesmo aqui, lá havia também. Apá, a pia mãe sabia mostrar também, não é agora? Sabia? Epa, o que valia? Apá, não é agora, carro. A vinha era mais nu. Sabes o que havia? Os pastores, tudo com vós, não estava pronto a falta. Não, não dava falta. Agora quem agora, tem pouco, é para a falta dele. Epa, os copos todos. Agora, bem pouco, minha mãe trouxe a bola da escolha, agora eu nem tinha escolha. Agora eu escolho. Que tinha a quatro para cima com mulher, a mar era fracão. E hoje, logo agora que eu estou a vir para aquilo, tinha-me a saber. Oh, só os gostos são esses. Oh.
Pá, isto é um tanto, é que tu nunca me esqueço. É coisas que é do meu tempo. Eu estava a bela e de maneira até linhas rotas, que era o meu avô, já morreu, o meu avô, e a gente estava a tapar. E pá, que era que é mesmo aquilo. Bem, a gente estávamos a tapar, e está para baixo, tem uma rua lá grande. E os outros estavam a amarrar e a meter para dentro do palheiro. O palheiro era ali mesmo, e eu em um estolo. Olha, foi às minhas contas, meus tios, mas o pai estava a amarrar na palha. Eu lá, a média de todos aqueles canos, lá de Caljós da Paz. E para me fazer esta cena, eu estava lá por mais meses que esquecendo. É que ia pedir os horrores. Tem que passar, uma coisa assim. Não mexer nele, não faz mal nenhum. Não sei se vocês fazem, não faz. Eu também tenho as suas. É que o rote tem de se ver, mas quem não? Agora é amarrar o mundo! E agora é amarrar o mundo, que é para se formar malho! Quem me conhece essas coisas mais farofas é ou é ação? Isto é ação! Isto não é para fazer contas. Isto é para ter ali, para quem precisa. Então foi uma farofa mais grave para um semente, não é? É, mas isto é, o que é mais grave vai. Mas eu não estou a escolher, mas em algum tempo eu escolho. Para ficar tudo apertado, mas eu não. É tudo aí. Mas quer dizer, foi uma farofa mais grave, o que é mais pequeno, para não ser mais pesado. É, o que é que me estás a dizer? Estava a falar bem essas coisas. Isto dá um tempo, não é, mais ou menos. Se era queres parar. É, girl. Está tudo bem? Vamos ver. Vamos assim. Só hoje a minha vista é muito. É? São essas estão aí o chupar chamum, por exemplo. É. Não é? E havíamos mons, moemus, moajas. Oh, vinhas passado muito antes já. O Costa da Vila que falou, pôs aquelas moajas. Era todos os dias, dia e noite, elas eram todos os dias moajas. Muitas, mais vezes, provas perto na queimada. Era o ato, havia mais mons, era? Era para ali. Havia alguns e moagens. E moagens. Mas também houve uma moagem ali das Pedras Brancas. Sei. Isso era uma moagem do Caravão. Era ali, era no caminho de cima, na praia. E no caminho de cima nunca penso na. Não. Como olhar. Agora, era ali em frente do mundo. Ali à frente do mundo havia uma moagem também, que era o meu dono. Onde apanhei isso. Agora muita praia também. Minha praia também tinha aqueles moinhos, tinha aquelas moagens. E lá que eu tinha muito daqueles do Vertuoso, que era um gosto baixinho, que era baixinho. Mas é, vós é pequeno. Aquele era o caramba, aquele. Ele dava jeito à pessoa se fosse de longe.
como ele e estes podes pá, porque vocês são duros, têm que ir segurar para a sua casa. Era um homem de o senhor ir para a praia, a mãe, mãe? Vou, para a casa daquele do futuro. Um gosto que era do sei, sei, sei que eu lhe apanhei. Ora, se apanhaste, apanhaste. Apanhei e se eu vá a mãe para lá, se eu... Eu apanhei isso, apanhei as febres antes. Agora para aqui é que não, para aqui é que me pede piso. Deixa. Acabou de morar ali na barra. Não é na barra. Pelo campo voa. Não, mas é. É na barra. Não é na barra, é ali no. Depois do Suzanão, que é que chama para ali. É o pedaço aí. Ah, penava, mas havia um munho ali também. Então o maior, o conde, o maior munho. O maior? Sim, senhor. Eu fui ao moleque, e um está lá. Está, está lá, arranjou. Está lá, está lá, a deixar já, o dom já morreu. Está lá a deixar os outros. E eu queria que era uma moenda. O cara veio. Era o melhor que havia aí na ilha, era? É, sim, senhor. Estás a falar e estás a falar certo. Era o melhor. É, eu tinha mais era ir para a praia e eu ir para a minha casa. Ah, mas a praia também tinha muitos rumos. E muitos águas, sonhas. Nunca apanhei. O senhor nunca apanhou, não lembro-me. Não estou a ver disso. Eu fui a falar em uns desses, mas nunca vi. E se eu batesse de olhos e eu perdi este dinheiro, não é aqui no povo isso vai. Era o que se amanhou e canta a fumunha nas passadas. Não sei de onde é que eu vim. Oh, tinha tu, havia mu, havia tru, tinha tu, mas passava a fumunha. E para te deiró. Olha que a minha mãe, desta ser, a gente tinha aqui, não tinha moagem nenhuma, mas era uma que se chama moagem. E uma vaca amarela. Ah, para fome. É uma mata fome. Isso o senhor apanhou muitas. Oh, e muito. Muito. Ela foi muito mais eu. Imagina que quem era. Quase todas as casas de pinha, não era? É, quase todas. É a mesma coisa a falar. Isto aqui porque vou, senhor. É que eu já estou de sol já para em cima, que eu jogo seja em frente já. Havia uns par velhos aqui neste caminho. Tinha moacha. Lá em cima, mas eu estava cheio, tinha moacha. Tinha até fome, não é? Que eu não tenho. Olha, lá em cima, uma está ao bar, tinha outra. Havia uma nossa, tinha outra. Olha, vê lá, com este caminho, são quantas tinha. Isso é para caralho. E, mas eu comia mais para um alta fome ou era um munho, vão? O munho, já sabe que a frente, quando era bom, tinha feito, mas já uma vaca para um alta de molhinha levava um colo. Epá, chegou. Se fosse do vão, havia mais voltas que a vaca dava. Já sabe que a vaca é uma coisa que a filha é lentamente. E se for uma vaca, temos aqui um boi que era. E eu também vejo bastante a ver se escutou. Meu avô acabou, minha filha fechando, o avô anda fechando. E o boi já sabe, moí. Mas pá, assim que a gente cabe o avô a moer, o gajo, como sabe, não deixava o grão na parava a bosta da peia. O gajo era como um copo. Foi o boi lá. Mas na nossa mãe foi cá. Olha, meu avô tinha até lá de este moço. Foi ela que tem essa casa. E tinha até lá da fome, mas já está fome. Era tanto não. A nossa tinha uns dormentes que em pedra nunca mexia. Já a do meu avô. Ele não tinha dormentes, era tudo em madeira. Já estou a ver. Estava aqui a minha mão,
Então, em casa, meu pai, vamos vir a Fernandinha para aqui. E no outro dia, eu não ia fazer nada, e no outro dia, eu ia trabalhar com ele. Onde se passou o golo, meu filho? Vocês é que sabem, mas não havia muita, havia tudo, tinha milho, tinha papá, tinha feijão, ah, não era fumunha que havia. Mas era preciso, é preciso para teres tudo. É preciso trabalhar não. Mas haver homens, tinha as suas coisas todas. Sim, mas também aquele doutor, a gente tinha, plantava batata doce. E a batata doce, que a minha gente tinha, o meu pai também deu, da sã, também tinha tudo. A gente dizia assim, ah, vai sair então a batata para comer. Epa, as batatas não estão a montar, não feita a batata nenhuma. Deixa ela ficar aqui a 4 anos, que andava a pior coisa. Ela se deu, porque houve tudo terraças. No formoinho, os caras, mas tudo para botar fogo. Isto é agora, esta gente, estes bons que aqui vejo agora aí, só usam em carteira até das alvejas. É só hoje que é mesmo. Das vejas, manhã. Então, é o que munha mais preço? Era o munho ou era o pru? O pru é que munha mais preço, não é? O truque. Munha mais preço. É. Que era mais. O truque, a gente, conforme o bucho andasse, moia-se muito mais para isso. Não está de moio mal que é de tu? Não está, não, não está. Sim. Aquilo também é preciso tomar calta lá no puxado do grão. Oxe. Mas o grão mais mil vezes moia-se mais para ele. É, agora o moia era mais duro. Mais duro. O truque era mais mal. E então se o truque tivesse bem seco com a crespa, aquele mal que ia nas pedras já estava. Já estava moído. E ver que os mãos moiam à mão, chunha, moia, chunha. Também muito coisa. Também moia, mas não era mais, não era para. É que era para fazer papas, para picar muito, para picar os pães. Os pães, era mais, era para eles. Ah, e sei que tem um que moia, está ali numa casa nova, aqui em cima, está arranjada, estes dois rapazes. Ainda tem um mundo mesmo. Tinha aquela parte de cima. Só. Tinha aquela parte de cima, que era do Ticarbó. Sim. E agora, já sabe, eu tinha o Samu junto, também moi. Minha mãe ia lá moer papas, porque ela dizia, a vizinha que antes vem é moi. E ele chegava a moer, a Fernandinha, a quatro. Percebe? Dá dois, três ganhos, meu, e sempre para o mundo, sempre para andar. Estão a encher um pouco. Aqui não é nenhum bocadinho pesado. Só que alguns desses aqui. Amanhã havia um pezinho que tinha essas coisas comuns. Só aqui neste caminho. Ora, portanto, é aquela gente ali que não sei. A banda de bolsos que era uma casa que está ali cheia de cintas, que era depois da grande João de Sujo em Ferro, também tinha um sul. Olha, tinha mais uma. Havia pava. Agora as pebas estão aí à vista. Também tinha um. Mas agora as pebas agora só foi ter a fazer umas mesas ruas. Aquelas e outras, o que é que ia fazer? Entendeu? É que para Lisboa já também, já era para o rato. Não tem nada disso. Contigo. Uma pena, vem-se dar dinheiro hoje. Naquela casa de Sousa, aquela de lá em Bosque, que era do El da Medina, tinha cá um. Sabe o que é que eu fiz? Por onde ele foi, vou para o Zoom. Oh, essa está. Eu nunca tinha ido para lá. Estava aqui. Também era para o outro mais anos estamos a andar. Vamos moer terra fria em cima do ombro. Essa gente dá muita gente agora aí que tem a ganância, mas a ganância, eles vão ver a ganância no rosto e vai dar. Ou o teu mundo tanto que os outros estão.
Tá bom, então até a outra vez. Sim, ou viagem. Eu vou pedir para